dizer, carnaval tá vovó e tu que preto, assim. Carnaval não, pô, é a festa dela, aniversário. As meninas. Aí, isso que é carnaval da Dona Silvana. Sai daí, sai daí. Aí, Toitinho, não tem força, tá vendo aí? Eu fui só no pé, ele foi com 2. Tu tá vendo aí? Olha assim, ó. Não quebra ainda não. É um tapa nele. É desse jeito que eu ia te dizer. Olha o olho, olha o olho. Vai pro carro aqui perto do carro. É, a primeira fogueira, fala aí com a galerinha que a primeira fogueira tua, tu vai ver. Aí comprar, ó, comprar as bombas agora. Oi? É desse jeito mesmo aí, que eu pensei que tu ia botar pra cá. Pegaram pegar os outros. Aqui é bom nas tripazinhas, passar. Bom, pessoal, estamos aqui montando essa... Não pode nem se fazer hoje em dia mais, pessoal, mas aqui como tem pouco vizinho, tem essa área aqui, eu acho que ninguém vai reclamar não. Então a gente vai mostrar aqui pro menino como é que faz uma fogueira. Primeira fogueira do Otávio. Né, Otávio? Primeira fogueira. Pegando as madeiras velhas. Pegando as madeiras aqui velha mesmo aqui, ó. Então é isso, pessoal. Hoje vai ser uma... Então é isso, pessoal. Hoje vai ser aniversário da minha sogra. Dia 29 desse mês aqui, de julho. De junho. Maria! E aí a gente vai comemorar aqui na casa do meu filho. Maria, Maria. Vamos onde ele tá? Vamos. Vai procurar madeira. Não, eu já preciso ele. Como eu vou botar? Bora. Eita. Vai cair não. E ainda agora a gente foi lá no mato pegar as palhas lá, que era uma caverna de mato, era assim coberto, ó. Ai, tem muita madeira aí, muita pau seco. Ele já pegou esse, né? Ouvi na carinha. Ele... Sai daí, da frente. Corre, não pode. Aí você vai pegar isso aí, ainda um pouco verde, ó, com as pontas dele. Avô, ele é Cuidado. redondo aí, agora ele tem um pouco também. Tomara que ele não jogue na cabeça de alguém. Que escondinho! Vai, que eu vou passear com ela pra... Bora, Maria, te apresentar a fogueira. Aí o Otávio aí, ó. E aí, tá gostando da fogueira? Vai lá. Aí, pessoal, todo mundo aqui em prol da fogueira. Todo mundo em prol da fogueira. E a fogueira vai ser grande, aí já tá dando quase 1 metro. Já tá dando quase 1 metro. E pai, papai, pois é. É só derrubar aí, pô, o mato do lado de lá. Ei, Flavinho, vai pra lá, a gente botar bem aqui em cima, não? A gente só passar o facão pra poder baixar um pouquinho o mato e bota em cima. Aqui, pra ver ela aqui de grande, fica não? Pra cá. Ele vem de lá pra cá. Maria, Maria. Aí, pessoal, Maria aqui. Primeiro São Pedro dela, São João. É, Maria. Vô, vai lá procurar ainda? Ah, acho que tá bom aí. Tá bom. Sai do meio, ó, tá? Sai do meio, sai daí. Vou pegar aí pau ferro. Isso é pé de goiaba, né não? Sei lá. Pau ferro não, pau ferro é duro demais. Aí, senhor. Eu tenho certeza. Sai daí, ó, tá? Sai daí. Daí, Otávio Gabriel.
Não, deixa ele aqui. É, pai, tem nada de não, deixa aí, rapaz. Não vem pra cá não, fogo. Vem nada. Só não botar os carros perto. Segura aí, que esse homem... Tira aí, ó, esse negócio daí, pro carro passar. Tá bom já? Ah, Maria, tá só prestando É de atenção, qual, né, vai? Maria? Vai, Maria, dá tchau aí, pessoal, dá? Vai. Ah, Maria, tchau, pessoal, galerinha. Olá! O Pedro também nunca teve uma fogueira na vida, não, Pedro? É? É a primeira fogueira tua. Aí, Otávio, é a primeira fogueira dele também. Aí o meu avô, ele fazia, Pedro, depois que ficava só a brasa, aí ele pegava uns espetinhos de tripa. E aí assava. Igual a tua avó faz assado lá, ele fazia na brasa. Gordurento que só. Tinha gordura. Mas era bom. Arthur, eu acho que tu tinha que tirar teu carro. Vou tirar. Pra poder ajeitar. Basta aqui, Pedro, esse carro. Ele ali, ó, pra mim. Comprar um tem que comprar carro. Eu achando que ia dar uma falhada. Vamos, pessoal, vamos organizando aqui, né, Maria? Organizando aqui a festa da avó dela aqui, que é dia 29. É São Pedro ou é São João? É São Pedro, né? Abre. Aí, pessoal, quem tá alegre ali é o Otávio ali, ó. Você vê que bem tirou a baliza, fez baliza. Pra botar bem aí nessa distância aí. Esse aí trouxe carvão não, né? Bom, pessoal, fogueira aqui em São Pedro. Fazendo aqui uma fogueirazinha hoje. Fazer um churrascozinho. Comemorar aqui com a Maria aqui. Ainda tem muito. Ei, Flavinho. Primeira fogueira da Maria e do Otávio. As cumbucazinhas de armadinha, é? Fazendo aqui, pessoal, festa da bisavó dela. Olha aí, fritado. O bonequinho. Aí eu pego, Rosane, aí eu pego e amarro na grade. É bom que fica seguro e ninguém derruba. Olha aí, pessoal. Vou indo agora pegar essas palhas aqui no mato ali. E agora nós estamos fazendo a fogueira. E a Maria aqui no meu colo. Ninguém quer. A Maria da Palha aqui. É Otávio, espera, sai do meu, Dinho. A Maria da Palha. Maria Papai. A Maria Papai. Terminou lá a fogueira. E aí, tá gostando? Tá gostando da festa? Da festa de hoje? Tá voando, tá voando. É a barraca do beijo aí, a barraca do beijo. É, Maria, senta aqui, tá cansado. Sobrou ali, ó. Cadê a coisa? Cadê Aí vai puxar que é outra juntada. Não tira não. Ó, amarra em cima e embaixo aí, puxa lá em cima pra juntar com essa. Não vai juntar. É isso. Vai ficar, vai. Sim, mãe, aí comprar um. Tá bom.
Jeito não. Bom, pessoal, tudo organizado aqui, esperando aqui acontecer a festa. Só lembrando, pessoal, que hoje é a comemoração aqui de São Pedro. E a minha sogra e meu cunhado completam no mesmo dia. Completando aqui no mesmo dia. A Maria aqui tá gostando aqui, tá, Maria? Bate palma, Maria. Vai dar parabéns da vovó, né? Aí, pessoal, nós vamos comemorar hoje aqui. Então a gente fez aqui uma surpresa pra ela aqui. Na descrição aí o Instagram aí, pessoal, pra vocês ir lá, dar uma força lá e me seguir lá. Né, Maria? Tá gostando da festa? Então é isso, pessoal. Tá aqui, tudo organizado aqui. Vou esperar aqui o pessoal chegar aqui. Vamos fazer um churrascozinho aqui. Fazer uma comemoração assim, só pra comemorar o aniversário dela, pra não passar em branco. Toma, Arthur, pega aqui ela. Felicidade, tudo dando vida.